Hoje vou mostrar para vocês como fazer esta linda rosa em fitas. Nós vamos precisar de 1 metro de fita de 5 centímetros de largura, mas vocês fazem da largura que quiserem. Esta eu fiz com a fita desta largura. É super fácil. E uma base, se vocês quiserem fazer uma fivela. Isqueiro para queimar as pontas, para não desfiar. Cola quente e alfinetes. Olha, ficou assim. Sempre formando um quadrado. Olha. Ficando, olha, um quadrado. Ficando assim, ó. Agora, nós vamos abrir aqui no meio que ficou. Olha, agora aqui no meio, ó, ficou um buraquinho, ó. Abrimos com o dedo. Olha. Que vai ser, olha, ficou o buraco no meio do quadrado. E agora pegamos esta fita de cima e vamos colocar dentro, ó. Colocamos dentro do buraquinho que ficou entre as fitas, olha. Vou puxar, ó. E agora nós vamos enrolar, olha. E ela aqui em cima. Ela vai enrolar também. Olha, você vai soltando. Olha. E ela forma a flor. Pronto. Olha que linda. Agora aqui atrás, nós vamos colar com cola quente. Vou botar o alfinete por enquanto. Olha. Olha que linda.
Agora nós vamos colar essas partes para não descolar. Olha, colocamos cola quente. Aqui nesta que eu coloquei o alfinete também, vamos colocar a cola um pouco mais fora. E agora, entre elas, as pétalas, nós podemos botar um ponto de cola, que é para ficar seguro. Pronto, agora ela está bem segura. Agora eu vou colar na base que eu coloquei o feltro. Agora nós vamos colar as flores na barra. Ficando assim, nossa linda fivela com as rosas. Até a próxima!